Uau, já estava na hora de você chegar. Ah, sim, desculpa, desculpa. Então, o que você queria me falar mesmo? Olha, cara, eu consegui arrumar um helicóptero aí. Pera aí, um helicóptero? Você tá brincando comigo? Não, tô falando a verdade, tô falando a verdade. É que eu achei ele aí, né, perdido. Aí eu ia devolver, né? Porque não é legal pegar coisas assim, né? Que a gente não sabe de quem que é. E não achei ninguém, ninguém falou nada, né? Aí eu peguei pra mim, mas ele está com alguns problemas, né? Eu não vou consertar aquele helicóptero. Pra que que eu vou fazer com um helicóptero, cara? Seria até que bom, porque pense bem. Helicópteros são mais rápidos que caminhões, certo? Aí a gente pode entregar nossa mercadoria mais rápido. Ah, é isso aí, é isso aí. Então vou ver se dá para consertar. Você quer ir lá ver? Não, vou ficar aqui de boa. Beleza. Então é isso. Se eu conseguir arrumar, eu te dou novas informações. Tudo bem. Ué, cadê a mercadoria, cara? Eu tinha te esquecido de falar. Hoje não tem trabalho. Você só pode estar brincando comigo, cara. Eu estou falando a verdade. Ah, cool, velho. Pelo menos eu estou com o meu helicóptero aqui. Não achou ninguém que sabia, né, desse helicóptero? Ninguém, ninguém. Pelo jeito, sei lá. Tava tendo uma guerra, ou sei lá, caiu aí. Ou ninguém quis isso aqui mais. Não é realmente. Deixa eu ver isso aqui. Bom, o Thomas disse pra gente que seria uma boa consertar esse helicóptero. Veja pelo lado bom, a gente pode entregar nossas mercadorias muito mais rápido. Verdade. Mas também a gente vai ter que vender nosso rim pra consertar. Eu vou ver. Ah, pelo jeito ele só tava com problema nos motores. Os motores são essenciais, né, pra controlar o helicóptero. Eu vou dar uma passadinha ali E vou ver quanto que fica. Beleza. Acho que vai custar um rim, cara. Porque um helicóptero, consertar um helicóptero, meu Deus do céu. Veja pelo lado bom, as mercadorias vão ir muito mais rápido. Estou de volta, cara. E aí, quanto é que fica essa brincadeira? Baratinho. O motor é baratinho pra trocar, cara. Quanto que fica? Tão barato que não é nem R$ 50. Ah, estranho. Estranho realmente, mas não é totalmente estranho assim. Esse modelo de helicóptero é bem antigo, por sinal. Vamos dizer assim que é uma lata velha. Ah, sim. O preço dos motores dos helicópteros de dia é surreal, né? É 200. Tem uns que chega até na de 1.000, R$ 3.000, etc. Mas esse aqui é bem baratinho. Então a gente tem uma lata velha. Uma lata velha que pode ajudar a gente nas mercadorias. Ah, sim. Então amanhã de manhã os caras vão vir aqui pegar esse aqui. Ah, você já pagou já pra consertar? Já sim, cara. Ah, boa. Beleza, tudo pronto. Já está tudo pronto. Ei, Thomas. Cara, o Michael conseguiu consertar o helicóptero. Agora nossas mercadorias vão ir voando, vão ir mais rápidos. Ufa, ufa, ufa. Eu não botava fé que ele ia conseguir consertar, mas ele consertou. Eu também, cara. Aí, cara, eu estava mexendo ali nas coisas do meu avô e eu vi um mapa de uma ilha, cara. Ilha? Isso tá parecendo um filme. É uma ilha, cara, que nenhum ser humano pisou lá. Eu estava querendo ir para passar nossas férias. É uma boa ideia. Ah, você não quer ir? Ah, eu nunca disse que eu ia. Cara, essa ilha pode ter várias coisas, cara. Nenhum ser humano pisou lá. Eu adoro xeretar esses lugares que ninguém nunca pisou assim, né? Pra comprovar essas coisas e tals. Legal. Porque pelo jeito você não quer ir. Não, eu quero ir. Vamos ver amanhã se a gente tiver livre e tudo. Porque nossas férias já está chegando, certo? Sim. Então qualquer coisa eu te deixo mais informado, beleza? Tranquilo. Alô? Falou. Ilha. Isso tá parecendo um filme. Meu Deus do céu. Estranho. Parece que alguém quebrou o vidro. Quem seria? Sinistro. Hã? Aí, mané, bora tomar uma cerveja. Uau, eu pensava que era mentira que você consertou esse helicóptero. Bora sim. Então, eu tentei entregar três vezes naquela casa.
e ninguém atendia. Apertava a campainha em tudo. E quando a gente aperta a campainha bastante, fala que a gente é mal educado. Não dá pra entender esse mundo às vezes. Chegou o Riquinho. Cala a boca antes que eu faça isso pra você. E aí? Ah, cadê a cerveja? Não rolou, o bar está fechado. Ah, por isso que eu achei estranho, porque vocês falaram pra eu vir aqui, mas aqui não era o bar. Então eu já suspeitava que isso deu ruim. E aí, o que, que a gente vai fazer? Ai, o cara está com aquela mesma ideia de ilha. Você não esquece essa ilha mesmo. Oh, gente, eu estou falando, já estamos de férias. Vamos passar as férias lá, aquela ilha deve ser uma boa. Ah, ilha. Até que pode ser uma boa, mas eu acho muito perigoso, porque nenhum ser humano pisou lá. Então, a gente pode descobrir coisas novas. Quem sabe a gente até pode achar um artefato que a gente pode ficar rico, já imaginou isso? E a gente mais não depender desse trabalho nosso. Você está viajando um pouco, realmente. Então, galera, vamos? Bom, já estamos de férias, não estamos em nenhuma aventura, está em nenhum teste total. Vamos curtir um pouco, eu aceito. Ah, eu só vou... eu vou mesmo. Beleza, eu vou. Isso, pessoal, isso. É assim que eu gosto. Amanhã, a meio-dia, eu chamo vocês. Ok. Nada pra fazer. Daqui a pouco eles vão vir aqui pra chamar eu pra ir nessa tal misteriosa ilha. Até que seria uma boa, porque estamos em um tédio total. Vamos logo, seu mané. Entre. Espero que esse helicóptero esteja totalmente seguro. Seguro? Isso aqui é uma lata velha. Estão todos aí? Estamos. Bora que bora. Eu não sei até agora como você conseguiu pilotar o helicóptero. Ah, eu vi uns tutoriais aí. Ah, sim. Ilha bacana. Ilha bacana mesmo. Mas cadê? Cadê o quê? Cadê rio? Cadê a mata? Cadê? Eu também tô tentando procurar. Aqui não tem nenhuma árvore, cara. Isso aqui basicamente nem é uma ilha. Pessoal, eu acho que eu fui no lugar errado. Você só pode estar de brincadeira comigo, cara. Pois é, acho que estamos no lugar errado. Meu Deus do céu, cara. Você é muito burro. Dá pra acreditar? Esse cara, eu não espero mais nada desse cara. O que é isso? Cuidado, Thomas! Atira, cara, atira! Eles arrancaram a hélice do avião! Atira logo, cara, o que você está esperando? A munição acabou. Ai, não. Meu Deus do céu, aqueles são lagartos? Nada disso, são dinossauros. Isso é algo incrível, eles não estavam extintos. Aí não. Entrem aqui, vamos tentar. Entra! Vamos logo, Thomas! Que barulho foi esse? Quase que eu morri agora.